Olá, eu sou o Manuel Figueiredo, sou o cofundador da Snap City. Snap City é uma aplicação mobile que facilita a conexão dos visitantes com os locais da cidade que visitam. A dinâmica é muito simples. A Snap City oferece um texto de edição livre ou umas perguntas pré-definidas que nós temos já disponíveis para ajudar essa pesquisa, onde as pessoas podem fazer uma pergunta para a cidade a qual vão visitar. Essa comunidade de locais recebe essa pergunta e, posteriormente, eles depois podem pesquisar e percorrer os diversos locais que sabem responder à pergunta e iniciar um chat com eles. Podem iniciar com um, com vários. Pode ser um chat que demora 5 minutos ou 5 dias, 6 dias, consoante a viagem que estão a fazer. Quando estão satisfeitos, fecham o chat e, nesse momento, existe uma outra dinâmica que também é muito interessante para a comunidade de locais que está registada na Snap City, que eles são convidados a deixar uma gratificação aos locais e dar um rating e um review da interação que tiveram. Neste momento temos uma comunidade que tem ratings e reviews e que também facilita uma economia de partilha deste modo para a comunidade local que o está a ajudar. Achamos que isto é a maneira mais fácil das pessoas terem informação interativa e de fugirem dos produtos enlatados prontos para consumo imediato turísticos e também de fugir das centenas de milhares de pesquisas de Google, de blogs, de plataformas estáticas, e desta forma tem uma maneira interativa de se conectar com a comunidade da cidade que vão visitar. O sonho é levar a Snap City a todos os lugares do mundo. Mesmo eu, em Lisboa, se não sei o que fazer num fim de semana qualquer, posso lançar uma pergunta, há sempre alguém mais informado. Estamos a falar com uma pessoa, estamos a estabelecer um diálogo e, portanto, isso é sem dúvida uma grande diferenciação. E depois é todas as características que essa diferença permite, porque é rápido, é imediato, é fácil.